Line 3 to McCowan. The next station is Kennedy, Kennedy Station. The next station is Lawrence East Station. Station is Ellesmere Station. Next station is Midland Station. Não é que tem algo tipo assim. Também se você tem uma coisa. E se você não. E a gente tem uma coisa por isso, né? Você fala como é que não tem nada. Aí você vê a nota dele, tudo bem.
next station is Scarborough Center, Scarborough Center Station. Station is McCowan Station. Line 3 to Kennedy.